21 horas, passou uma máquina aí agora. Será que é o Cetro? É o 20010. É WRBUS no registro. Cetrão. É pena que tá vindo um caminhão aí, automóvel. Para aí, Cetro, fazer uma filmagem maior. Não tem jeito não, né? É isso aí, ó. Aurora. Aurora, São Paulo. Vai pra rodoviária, dá embarque pessoal aí. E desembarque. E Jaspio.